mas tem algum bugzinho aí atualizado. Atualização saiu aí hoje, aí a gente já tá com o nosso atualizado. Só vamos curtir agora a jogatina, galera. Só vamos. X ainda, moleque. E aí, carequinha, suave na nave?
aqui. Olha que isso aí pro Play 4 é nóis também. Opa! Oi, carequinha. Salve. Tomamos no pote, rapaz. Clebão, você pensa que é fácil, cachorro? Quando você jogar aqui, você vai ver só.
só vamos, filho. Ô, meu filho. Vai tomar banho, mano. Mentira isso aí, mano. Mentira de um pi, vai se ferrar, velho.
Xiaomi, para quem não conhece, é uma marca Pichau Informática, oficial de produtos top de linha, onde nós estamos trazendo para vocês gabinetes, como vocês já viram aqui no canal, três modelos, excelente custo-benefício e com qualidade top realmente. E agora temos aqui três modelos de cadeira gamer para vocês, desde o modelo mais custo-benefício até os modelos mais top de linha, vocês vão poder encontrar agora com a marca Pichau Game. Hoje eu vou mostrar para vocês uma review completa desses três modelos, falar um pouco das especificações, detalhes técnicos de cada uma delas, e vocês já podem encontrar no nosso site. Mas lembrar, elas estão disponíveis em várias cores, você pode escolher entre branco, vermelho, preto, verde, azul. É só entrar no nosso site, nos links que eu vou deixar lá embaixo, e vocês vão poder conferir o preço delas, que realmente, ó, show de bola, garanto para vocês. Inscreve no canal se você não é inscrito ainda, já dá o seu dedo no like lá embaixo, e agora vamos conferir a review completa desses três novos modelos de cadeira aqui no Pichau. Estamos já jogando, Pablo. Tá moendo. Aí é doido. Acessório de micro-uses, tá louco? Nossa, molecote, agora sim, hein?
Chateado. Caramba, cadê esse cara, velho? Tio tudo aqui, velho. Só casca de ovo. Esse bagulho tá zoado, hein? Cadê? Não tá nem renderizado, velho.
Ah, velho, vai se fuder, velho. Se fuder, velho. Filha da puta. Doze, velho. Acertou de 12. Thank you.
Setup, né? Eu espero que vocês tenham curtido todos os nossos modelos aqui. Mais uma vez, eu